painel lá da máquina Santo Cristo, ó. E a principal, painel do Lula. Flores, ó. Já tem aqui, ó. Já tem aqui também, ó. Imagina de Jesus, Jovelina Perola Negra, Paulinho da Viola. Muito bacana, casa máquina de Cristo. E tem uma vista maravilhosa também aqui da zona portuária. Olha que maravilha. Tem a roda gigante, ó. No Morro do Pinto aqui, na zona portuária. Lá do mar, ó. Olha esse espaço também, que maravilha. Lá do mar.